Em concertos para a juventude, a pianista Linda Maria Bustani apresentou a tocata Opus 7 de Schumann. Para testemunhar o seu amor às crianças, Villa-Lobos escreveu em 1939 uma suíte baseada em temas infantis brasileiros, a qual deu o nome de As Três Marias. Inspirou, igualmente, uma história do folclore infantil brasileiro, que está registrada na partitura, à guisa de programa, e que pode ser resumida assim. Era uma vez três meninas, as Três Marias, que viviam e brincavam no interior, muito amigas. Sorridentes, andavam por todos os caminhos da vida, sempre juntas. Para que esta trindade pudesse servir de símbolo perpétuo da união da humanidade, o destino as preservou como estrelas do céu para iluminar o caminho de outras crianças da terra. Cada movimento da suíte retrata uma das Três Marias, Alnilã, Alnitá e Mintiga. De Villa-Lobos, Linda Maria Bustani apresenta neste recital As Três Marias. Thank you.
Linda Maria Bustani apresentou Ao Milan, Ao Nitá e Mintica, da suíte As Três Marias de Vila Lobos. Fefolé, Fogos Fatos, é o quinto dos estudos de execução transcendente de Liszt. Estudo de velocidade, escalas cromáticas, é um dos mais célebres pelo brilho de sua escrita. Esses estudos, nutridos de literatura e poesia, são o primeiro estado do embrião de onde saiu o poema sinfônico e que Liszt foi um dos criadores. Vamos apreciar Fefolé de Liszt na interpretação de Linda Maria Bustani.
Em seguida, a Fée Follet, de Liszt. Linda Maria Bustani vai interpretar, para encerrar este recital, a tocata Opus 11 de Prokofiev. Embora mais conhecido como sinfonista, Prokofiev, excelente pianista, escreveu com brilho e habilidade para o piano, deixando uma das mais consideráveis produções do nosso tempo para esse instrumento. Tocata Opus 11 de Prokofiev.